fazer? O vizinho mandou a moeda. E você? Você escreveu de moeda? Ao médico? Ao médico, acha? O vizinho mandou a moeda. Calma, me acho. Quer dizer, achamos. Ninguém na aldeia consegue dormir. Isso assim não pode continuar. Tá vivo? Espírito em turbilhão, a vida a sugar minha alma. Escolho o mar como a evasão e a mente recupera a calma. Voar pelo sol erradicado, voar desvalorizado pelo sol incendiado. Vem à noite, vá ao dia, não o sono, a magia.